Tá gravando! E fala galera, vamos lá! Último trecho, finalmente cheguei em meu destino, Monte Castelo! É isso aí, cheguei em Monte Castelo! Estamos aqui já na serrinha, graças a Deus! Olha aí, ó, depois dessa curvinha, finalmente cheguei no meu destino, rolei bastante, foi muito legal! Quero agradecer a todos vocês que acompanharam a nossa aventura. Vim aqui na calma, sem afobação. E agora vamos chegar no município. Tem a casa onde eu ficar, onde está, né? O melhor de tudo. Mas hoje, nesse momento, ó, agora eu vou entrar na cidade. Bacana do município. Este é Monte Castelo, pessoal. Sejam bem-vindos ao Monte Castelo, lugar que eu gosto, muito bonito, reconfortante, né? Apesar dos apesares da pandemia. Mas a gente sempre espera pelo melhor. Estou aqui adentrando. Dá setinha. Não. Rubi, um mercado. Vamos lá. Chegamos. Mercado econômico. Eu vou falar com o pessoal aqui, galera. E eita, morreu a moto. E aí daqui a pouco eu retorno indo pra casa onde eu vou ficar. Beleza? Valeu e fui! Fala pessoal, vamos lá! Estamos aqui no município de Monte Castelo, acabei de sair do mercado do meu tio. Mas não se preocupe, vai ter muitos vídeos aqui no município. Se quiser também, dá uma procurada em alguns vídeos aí mais antigos do ano passado. Procura aí Férias Santa Catarina 2019. Vê que é isso, aí vai ter alguns vídeos já que eu gravei aqui do município. Mas como eu acabei de chegar, então vamos lá. Deixa o cara passar, deixa eu ver se tem algum conhecido ali no Ponto Reals. Acho que não, a galera ainda não tá por aí. Só eu que tô chegando. Carregado ainda por cima. Aqui a delegacia. Uma das delegacias, né? Tem duas aqui. E o povo tá aí, ó. E sejam bem-vindos junto comigo para desfrutar as minhas férias, descansar, aproveitar, o povo tudo pacato. Cidade de interior, né? Município, todo mundo descansando. Aí eu chegando aqui, eu sou o turista. Mas eu gosto desse lugar. Um lugar muito bom para se viver. Tem ao seu redor aí muito mais coisas. Mas também estão se cuidando referente à pandemia, né? E vamos que vamos. Ei, Monte Castelo, terrinha. E uma coisa legal, galera, que nessa casa que eu vou ficar, a casa do lado pertence à minha mãe, né? Ela comprou e é uma pastelaria e pizzaria. Aí é show de bola. Ó, que lojão que tem aqui, ó. Nem tinha visto esse lojão aqui, ó. Cresceu pra caramba. É isso aí. Já estamos chegando. Chegamos, pra falar a verdade, né? Olha aqui, ó. Pizzaria. E... tcharará! Local do meu descanso, galera. Meu local aqui, ó. Cheguei, bonito. Ai, que maravilha. Opa, caiu na motinha. E é isso aí galera, vou encerrar por aqui, espero que vocês tenham gostado.
Quem gostou, curta, compartilhe. Fica ligado que vai ter bastante vídeo aqui na casinha. Vou adorar comer muita uva aí, fazer inveja. Valeu, forte abraço e vamos lá! Fala galera, vamos lá! Como vocês viram aí no vídeo, cheguei aqui na terrinha, vim descansar, já tô curtindo. Mas para dar uma pequena complementação do vídeo, vou mostrar aqui um pouco o local que eu vim descansar. Logo mais a proprietária, minha tia, né, da casa, está vindo de São Paulo para cá também passear. Não ligue, está um pouco alto o mato aqui, o gramado, né? Mas logo mais vai ter o pessoal que vai fazer aí, vai cortar tudo mais, né? Olha que bacana. Vim poder descansar aqui e ter o privilégio de chegar dentro da própria casa e ter um parreiral de uva carregado, ó. Uva da preta, da amarela. Não sei se a câmera vai pegar aí, ó. Aqui por baixo, ó. Tentar mostrar lá, ó. Que da hora. É. Aqui, ó. Carregado. Então, passar vontade eu não passo. E aí eu tô nesse quintalzão. Não vou mostrar muito ali, né, a questão da rua e tal. É, porque tem muitos mais vídeos aí no município. Aqui do lado uma pastelaria, uma pizzaria. E nós estamos aqui, ó, nesse aconchego, descansando, né? Relaxando, aproveitando aí as férias que a gente pode antes de voltar para a agitação da cidade grande. E aqui é tudo de bom. E beleza. Então, espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Se estiver gostando, curta, compartilhe. Qualquer coisa, tiver curiosidade para saber sobre o município de Monte Castelo em Santa Catarina, pode procurar aí no YouTube. E fora esse meu vídeo aqui que eu tô fazendo, né? Tem mais vídeos aqui da cidade. Lá, um pouco lá, ó. Aqui é bem legal o município. Infelizmente aqui o sul do Brasil tá nessa questão de chove não molha, né? Tempo nublado, fechado. Mas a gente tá aí, aproveitando ao máximo que a gente pode. Um tempinho gostoso, sem bagunça, só paz. Beleza? Valeu! E acompanha aí os outros vídeos aí que vem em seguida no canal. Fui, galera!